Bom dia, galera. Mais uma combinha para mexer. Essa combinha ela começou a fazer um tec-tec. Suspeitei que era mocinete, peguei aqui a roda e não era. O barulho tava bem na região do diferencial. Tirei o diferencial. Olhei aqui, ó. As planetárias, caixa satélite, tudo boa. Aí eu vim aqui, ó. Olha lá. Pião quebrado. Quebrou 1, 2, 3, 4. 4 dentes do pião. Tá rodando ainda, mas isso aqui já tem que ser substituído. Beleza? Descer esse câmbio e substituir esse peão. Coroa e peão, no caso. Então, gente, mais uma dica aí pra vocês. Combiro. Beleza?